Bem, senhores, nossa aventura está terminando. Já estamos cruzando tudo aqui, olha. E é isso, um local bonito. Espero um dia que você que está me assistindo, em qualquer parte do mundo, venha nos visitar. É muito bonito isso aqui, vale a pena estar aqui. Vale a pena morar aqui. Eu sou um dos privilegiados que moram aqui. Posso fazer isso todo dia se eu quiser. É muito top. Muito bom mesmo. Olá. É um paraíso. Senhores, bom dia. Aí, pessoal, não é mentiroso.